Esse aí, na verdade, a gente tá na cara, né? Tá na cara. Será que tá na cara mesmo, professor? Vamos ver. Primeira coisa, eu olho para isso, substituo. E a gente tem que sempre substituir, né? Substituo ali, ó. 2a quarta menos 16 sobre 2 menos 2. 2a quarta, 16. Menos 16 sobre 2 menos 2. 16 menos 16, 0. 2 menos 2, 0. Isso está indeterminado. Ok, professor? Quem causa o problema? X e o oposto desse número. Qual o oposto de 2? Menos 2. Já está aparecendo x menos 2 embaixo. Eu preciso fazer aparecer em cima. Ok? Beleza? Agora é o seguinte. Eu poderia vir aqui aplicando a diferença dos quadrados, certo? Poderia vir aplicando isso, o produto notável, ou fazer Brio-Ruffini. Eu vou seguir o Brio-Ruffini para que vocês familiarizem melhor. Então vamos lá. Professor, o que é Brio-Ruffini? Brio-Ruffini é o seguinte, eu tenho lá x a quarta menos 16. Para o Brio-Ruffini, eu tenho que colocar todos os termos intermediários. X a quarta mais 0x a terceira mais 0x ao quadrado mais 0x a primeira menos 16. Todos os termos intermediários, não é a quarta, certo? Tem que colocar a terceira, a segunda e a primeira, certo? Se tivesse ali 2x a terceira, aqui ia ser 2x a terceira. Se tivesse ali menos 5x ao quadrado, aqui teria menos 5x ao quadrado. Mas não tem, não tem, então tem que ser zero. Beleza, ok. Eu vou traçar linhas na vertical, linhas na horizontal. Que número acompanha x a quarta? Se não tem nada é porque é 1. Não é zero, hein, meu? Não é zero. Por que que não é zero, professor? Porque se fosse zero, 0 vezes x a quarta é zero. Agora, 1 vezes x a quarta é x a quarta, certo? Aqui é zero, aqui é zero, aqui é zero e aqui é menos 16. Ok? Aqui nós estamos limite x tendendo a 2. Que número vem aqui? Vem o próprio 2. Professor, o que você está fazendo, professor? Isso se chama Brio-Ruffini. Brio-Ruffini é um processo de divisão. Que divisão, professor? Eu estou dividindo isso por x menos 2. Por que x menos 2, professor? Porque quem causa o problema para mim é x e esse oposto. X e o oposto, menos 2. Então, Brio-Ruffini é um processo de divisão. É isso que eu estou fazendo. E ele fala para mim, olha, você tem que ter todos os termos intermediários. Olha, você vai pôr todos os coeficientes aqui. Ó, aqui é 1, aqui é 0, aqui é 0, aqui é 0, aqui é menos 16. E olha, aqui é o seguinte. Aqui é o seguinte. Se você está dividindo por x menos 2, você tem que pôr um número com sinal contrário aqui. Por quê, professor? Para que o processo dê certo. E, coincidentemente, vai ser mesmo o número dali. Aí ele fala assim, ó, desce na diagonal e começa um processo. Multiplica, soma, multiplica, soma. 1 vezes 2 dá 2. Mais o 0, 2. 2 vezes 2, 4. Mais esse 0, 4. 4 vezes 2, 8. Mais esse 0, 8. 8 vezes 2, 16. Mais menos 16, zerou, né? Tem 16 reais na minha conta. Mais o banco me cobrou 16, ficou empatado, zerou. Tá, professor, e o que significa? Você fez esse monte de conta, o que significa? Significa o seguinte, que esse 1 está na casa do x ao cubo, deu x ao cubo. Esse 2 está na casa do x quadrado, mais 2x quadrado. Esse 4 está na casa do x, deu 4x. E esse 8 está na casa da constante, mais 8. Significa que eu dividi isso por isso e deu x ao cubo, mais 2x quadrado, mais 4x, mais 8. Certo? É a divisão. É a divisão. É só é uma divisão, Brio-Ruffini. Só isso. Certo? Então agora, eu ocupei quase toda a luz fazendo isso. Eu vou pôr aqui do lado
Ou melhor, tira um print aí, tira um print, que eu vou apagar, vou ter que apagar, não tem jeito, senão eu vou ter espaço. Agora, eu vou escrever essa mesma coisa aqui, só que desse jeito. Professor, não entendi. Então vem comigo, o que eu estou dizendo é o seguinte, eu tenho todo esse treco aqui, ó, tudo isso. Eu divido por isso e chego nesse resultado. É basicamente isso, eu tenho 15. Eu divido por 3, eu caio no 5. Ao invés de eu usar 15, eu uso 3 vezes 5. Ao invés de eu usar esse cara todo aqui, que na verdade é x a quarta menos 16, eu uso isso vezes isso. Por que, professor? Porque eu quero que apareça x menos 2. Por que, professor? Porque x menos 2 é quem causa o problema. Por que, professor? Porque aí eu vou cortar ele com esse cara de baixo. Certo? Então vamos lá, ó. Vou apagar aqui e vou reescrever. Ó, vai ficar limite de x tendendo a 2 de x menos 2 vezes x ao cubo mais 2x quadrado mais 4x mais 8. Tudo isso sobre x menos 2. E aí a mágica acontece, né? Olha só como a mágica acontece. Quem causa o problema para mim é x e o oposto desse número. Olha o x e o oposto desse número aqui e aqui. E agora eu posso cortar. Por que, que eu posso cortar? Por causa desse ponto aqui, ó. Esse ponto aqui, ó. Se chama multiplicação. Está multiplicando, eu posso cortar um com o outro. Certo? Agora vai ficar como isso aqui? Vai ficar assim, ó. Limite de x tendendo a 2 e x ao cubo. Mais 2x quadrado, mais 4x, mais 8. E eu substituo 2 em todo lugar que tem x. Vai ficar 2 ao cubo, mais 2 vezes 2 ao quadrado, mais 4 vezes 2, mais 8. 2 ao cubo, 8. 2 vezes 2 ao quadrado dá 2 ao cubo, que é 8. 4 vezes 2, 8, mais 8. 8 mais 8, 16. Mais 8, 24. Mais 8, 32. Essa é a resposta deste limite. Vamos ver se bateu? Será que o professor está fazendo corretamente? Será que está correto? Exercício número 30. Limite de x tendendo a 2 de x ao quarto menos 16 sobre x menos 2, 32.